gente, finalmente eu vou fazer aqui esse vídeo. Eu assisti no cinema esse filme que é Cruella de 2021. Eu fiquei. Ah, nem sei dizer. Eu fiquei enlouquecida no cinema, enlouquecida. Eu amei a trilha sonora. Eu amei a vibe anos 70. Amei todo o filme, pra mim é maravilhoso. Ele foi feito naquele estilo do Coringa. Do Joaquim Phoenix, que é aquela coisa de pensar no passado ali do vilão e entender o porquê que ele é daquela maneira, né? Enfim, nossa, a Emma Stone tá perfeita nesse filme, ela tá realmente muito bem. A Emma Thompson, a baronesa, tá extremamente bem. Eu fiquei, nossa, sabe, muito legal assistir ela ali sendo uma vilã. E eu gostei demais. Eu quero falar de todas as músicas que eu percebi aqui, porque isso para mim foi o melhor. Eu tava assistindo o filme e eu enlouqueci quando tocava as músicas que eu amo, sabe? Então tocou Calm, só que era um Calm diferente, era outra versão, não era da Blondie. Tocou Supertramp, tocou Bee Gees, sabe? Tocou Bee Gees, um filme da Cruella, que entre aspas, né, é para crianças. Tocou Doors. Feeling Good, eu achei muito interessante, porque eles poderiam ter usado a versão do Michael Bublé e eles preferiram usar da Nina Simone. Então eu achei assim, sabe? Nossa, para quem gosta dessa época como eu, pegou esses lances e o filme ficou muito melhor. Teve muita personagem ali, tudo tinha muita. Ah, me fugiu o nome, Tinha muita característica, tinha muita. Realmente eram dos anos 70, sabe? Não é esses negócios assim que fazem, que é tipo uma imitação barata dos anos 70, a pessoa nem sabe direito. Tocou. Nossa, Tina Turner, Queen. Realmente, Blondie, One Way or Another, que é uma música que eu adoro também. Então, demais, sabe? E ainda mais. Que tocou uma música que eu amo. Tocou uma música assim que amo mesmo, que é The Books Are Made for Walking da Nancy Sinatra. Tipo, olha só, sabe, tocar essa música e entre outras várias, tocou a banda The Animals, que é super famosa nos anos 60 também. Nossa, legal, porque quem gosta de moda e de costura, ele tá muito presente nesse negócio assim de, ah, a Estela queria ser uma costureira, então ela trabalhava na loja, ela foi subindo até chegar na baronesa, enfim, tem ali várias coisas, o passado dela, que aí no final te dá um estalo do que realmente aconteceu. O filme todo é maravilhoso. Eu ouvi algumas pessoas falando que tem um personagem que, tipo, não tem nada a ver, que é o Art. Só que, pra quem entende dos anos 70, é óbvio que colocaram ali pra ser, tipo, um David Bowie da época, sabe? Porque era um cara meio andrógino e que tinha uma lojinha ali de moda. Enfim, é muito bom. Bah, o filme, assim. Sério, eu acho que é o melhor live action que eu já vi. Porque eu não achei nem um pouco infantil. Na verdade, acho que as crianças vão ser as que menos vão captar todos os sinais, né, que o filme deu. Eu achei legal também, porque tem. Ah, não quero dar spoiler aqui, mas o final, fiquem até o pós-créditos ou assistam,
porque ele te dá uma referência muito grande ao desenho do 101 Dálmatas, te dá uma visão muito grande. Então eu gostei muito de ver a Cruella, não como a Glenn Close, que é legal também, mas ela era tipo uma personificação ali da vilã real, sabe? Não, agora com a Emma Stone a gente tem tipo uma Cruella que é malvada, mas ela também gosta dos amigos dela, apesar de ser meio dura com eles. Então é tipo meio termo, né? E ela também sofreu muito. E é muito legal, e também a gente vê que ela tem algum problema, ela tem ou um alter ego, ou ela tem uma bipolaridade, alguma coisa assim, que nem o do Coringa, né? Que traz essa coisa mais psicológica. E então, nossa, eu queria falar mais, mas eu nem sei mais o que falar, porque esse filme, assim, é sensacional, ele vale muito a pena assistir. O jeito que foi filmado é muito bom, as músicas são muito boas, os atores estão muito bem. Todas as cenas são impecáveis, os figurinos são impecáveis. Nossa, eu gostei muito. Eu espero que vocês assistam em breve.